Não se esqueça de se inscrever no canal, ativar a campainha de aviso de vídeo novo postado, de clicar no gostei do vídeo e de compartilhar o vídeo com seus amigos nas redes sociais. Obrigado e bom vídeo. Fala aí galera, beleza? Minecraft aqui, sejam bem-vindos ao quarto episódio da nossa série de Mine no Hardcore. E galera, como sempre, se vocês estão curtindo essa série aqui, clique no gostei, tá? É muito importante mesmo que vocês cliquem no gostei, porque eu preciso que vocês cliquem no gostei, tá ok? Então clica no gostei, beleza? Não, sério, pra eu saber que vocês estão gostando aí, preciso que vocês deixem aquele like no vídeo, tá? Beleza? Obrigado mesmo. E bora pro vídeo de hoje, sem mais demoras. Eu não gosto de ficar enrolando muito, cara. Eu não gosto de ficar enrolando muito. A gente vai pro Nether nesse vídeo aqui. Antes, deixa eu dar uma semente aqui pra minhas galinhas. Vamos fazer um galinheiro para elas. Beleza. Ovos, ovos, ovos. Preciso de omeletes. Obrigado. Agora sai. Ok, vou guardar esses ovos aqui. E vamos pro Nether. Lá, não tem, lá a gente vai pegar só quartos, então não tem muita coisa pra gente levar. Bom, vou deixar isso aqui guardado, não vai precisar disso aqui lá. Comida, ok. Isso daqui talvez, acho que vai precisar. E bom, vamos lá galera, vamos cuidar, né, cara. A gente no hardcore, a gente não pode morrer, velho. Vamos ver. Regando o terreno. Vamos abrir a conquista indo mais fundo. Cadê a conquista? Por que eu não adquiri conquista? Hã? Olha, eu curti demais, galera. Esse lugar aqui onde nós spawnamos. Olha, é tipo protegidão, né? Caraca. A gente vai precisar daquilo lá pra nossa casa. Pra cá, aqui nós temos quartos já, que maravilha. Pra cá não tem saída. Vou começar já pegando esse quartos aqui, né, galera? Beleza. Ó, a gente não vai precisar tanto de quartos, mas a gente precisa, no mínimo, um pack. Não, não precisa tanto, sim. Um meio pack de quartos. 32 blocos de quartos, porém a gente precisa. Como é que eu vou sair daqui agora? Olha, retiro o que eu disse, né? Eu disse que eu tinha achado bom, mas eu acho que não é tão bom assim. Vamos abrir um caminho aqui, ó. Opa, quartos aqui já. Que maravilha. Pegar. Bom, eu vou ir quebrando isso daqui, ó. Até a gente abrir uma saída pra cá. É essa saída aqui que eu tava dizendo. Beleza. Ótimo. Tem mais nada. E agora eu preciso fazer uma ponte para atravessar lá. Lá tem muito quartzo e nós teremos que fazer essa ponte. Teremos que fazê-la. Vamos começar então. Cara, eu morro de medo. Pera aí, deixa eu tirar isso aqui que tá me atrapalhando. Eu morro de medo de cair aqui. Puxa vida. Aqui tem esqueletos? Tem esqueletos, mas é só no, na fortaleza do Blaze. Que a propósito, não temos nem nada delas por aqui. Sabe o que eu pensei em fazer, galera? Eu vou mostrar pra vocês já já. Vocês sabem que aquele bloquinho ali, ó, ele queima se você parar em cima, né? Porque é rocha quente, né? Rocha com lava, é rocha com lava. Tá? E se a gente pegar aquilo dali e colocar em volta da nossa casa, cara, o que será que acontece? Será que mob vai? Será que mob não vai? Vamos descobrir, ok? A gente vai levar um pouquinho dele conosco. Eu tenho duas picaretas, né? Vou usar de ferro, não vou gastar de diamante. Bom, atravessamos. Parecia ser tão difícil, né? Perigoso, já atravessamos. Bom, eu vou pegando um pouco de quartzo aqui, galera. E quando chegar um pack ou mais um pack aí, eu volto pra gente continuar, ok? Então até daqui a pouquinho. Olha só, galera, eu já consegui o quê? 20 quartos, tá? 20 quartos a gente já consegue fazer a nossa casa. Deixa eu pensar. Não, mentira. A gente precisa no mínimo 32 mesmo. No mínimo 32. Então falta só 12
continuar procurando aqui mais, hein? Galera, vamos pegar isso daqui agora. Bastante cuidado na hora de pegar. Porque afinal tá pegando fogo, né? Deixa eu trocar aqui dali por isso daqui. Beleza, só não ter lava aqui em volta. Tá tudo ok, né? É, eu quero pegar bastante porque a intenção é colocar em volta da nossa casa, né? A gente vai precisar de bastante. Ok, galera. Peguei já o que precisava. Vamos dar o fora daqui, cara. Sério, é muito aflitivo. Ficar no Nether. Nossa, tá noite. Dorme, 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 por favor. Não apareça nada em volta. Amanhece, cara. Boa! É muito bom estar de volta e ver a luz do sol normalmente, né? Ver o dia e não a noite. Bom, o que eu posso dizer pra vocês? Temos quase tudo que a gente precisa fazer na nossa casa. Agora, a gente precisa de areia, tá? A gente precisa de areia. Deixa eu deixar tudo isso aqui guardar, a gente não vai precisar mesmo. Deixa eu pôr aqui, isso daqui eu não quero. Olha só, areia. A gente vai fazer vidro e bolsa de tinta pra gente tingir o vidro de preto, tá? Então vamos atrás de lulas e também de areia. Vou começar pegando areia aqui já, ó. Beleza, vou pegar aqui o máximo que eu puder. Ok. Areia já peguei. Vou pegar a bolsa de tinta agora, né? Que é bem da hora fazer isso, cara. Beleza, duas. A gente precisa bastante. Ok. Olha, tá bem fácil ter que pegar isso daqui. Eu pensava que fosse mais difícil. Mas tá bem de boas. Olha aí. Facinho. Aqui. Peguei. Peguei, já temos 12 aí, ó. E beleza, galera. Tá bom assim. Não precisamos de mais. Agora, eu tô atrás do quê? Eu preferia fazer a casa de pinheiro. Só que eu não sei se eu vou encontrar pinheiro por aqui, tá? Ou então carvalho escuro, mas eu queria madeira escura. Pinheiro ou carvalho escuro? Mas de preferência pinheiro. Bom, vamos aproveitar para dar uma explorada por aqui. Eu não vi pra cá. Olha, tem vacas aqui, isso é ótimo, a gente pode levá-las depois pra nossa casa. Olha isso, não tem nada pra cá, só carvalho. Vamos voltar então. Pra cá também não tem nada de pinheiro, nem rastros, né? Então eu acho que nós teremos que fazer essa parte de madeira com carvalho, galera. Vai ficar legal também, né? Beleza, galera. Então vamos fazer de carvalho mesmo. Começar pegando aqui. Gera, né? Eucalipto ficaria legal, mas acho que carvalho vai ficar mais ainda. Tá? Vou pegar aqui então vários carvalhos e já volto. Beleza, galera, já peguei tudo. Agora é só a gente colocar a areia na fornalha e esperar virar vidro, né? E tingi-lo e começar a fazer a nossa casa. Aqui, beleza. Eu vou precisar disso daqui. Colocar aqui pra não acabar. Carvalho aqui. Ótimo. Aqui pra gente tingir. Vamos fazer uma porta também, né? Logicamente. Aqui. Bom, vamos começar então construindo a nossa casa, galera. Essa galinha já tá mexendo o saco aqui. As luzes estão presas, ela tá solta, cara. Não pode isso acontecer. Ou todas ou nenhuma. Olha só. Vou começar fazendo assim, ó. Deixa eu ver pra qual lado fica. Tá, ok. Vou começar contando aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Tá, vou contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vou juntar aqui. 2, 3, 4, 5. Agora a gente vai puxar pra cá. Mais um. Vai faltar quartzo. Vai faltar muito quartzo. Muito quartzo mesmo. Ah, cara, que pena.
Mas como é possível ter calculado isso tão errado, cara? Como é possível? Bom, depois de ter feito isso, vou pegar aqui a nossa madeira de carvalho. Deixa eu fazer algumas lajes que vai precisar. Tá. Aqui na diagonal, contar. 6. Tá. Vou ligar pra cá. Até passar um também na diagonal. Colocar a laje por cima. Isso aqui, se fosse de pinheiro, ficaria muito mais bonito, né? Com certeza. Ah, fala sério. Ah, não acredito que já tinha um ali, não tinha reparado. Aqui. Ok, agora só descer eles daqui, igual a gente fez aqui do lado. Desse jeito, tá, galera? Carvalho e carvalho. Olha só, cara. Tá ficando show a nossa casa. Bom, agora a gente vai dormir. Bom, vamos continuar aqui, né? Agora fazer daqui. Você não precisa se preocupar em querer fazer igual aqui, porque eu vou postar o tutorial dessa casa aqui separado, tá? Aqui no canal, tutorial no super plano lá no criativo. Fica bem mais fácil pra vocês construírem. Eu vou tirar tudo aquele dentro e vou colocar carvalho, né? O nosso assoalho. Beleza, terminei. Agora a gente precisa de quartzo pra fechar aqui em cima. A porta a gente já pode pôr aqui. Beleza. Ah, eu queria precisar de folhas também. Deixa eu fazer aqui. Opa, cadê o ferro? Vamos pegar folhas de carvalho. Beleza. Peguei aqui várias. Aqui, ó. Uma, duas, três. Uma, duas, três. Beleza. Eu queria colocar cascalho, mas eu acho que não vamos achar. Então, vou usar pedregulho mesmo. Vai ficar legal também. Deixa eu fazer outra pá. De ferro. Não gosto de usar pá de pedra porque... Por favor, né? É ruim demais. Tá. Um, dois, três, quatro. Que susto. Agora a gente faz para as laterais aqui, em volta da casa, né? Fica legal também de fazer em volta da casa toda. Galera, fui lembrar agora que nós temos aqui o andesito polido. Cadê ele? Aqui, 60 blocos. A gente podia facilmente colocar aqui dentro, nossa casa, andesito polido. Acho que ficaria muito mais bonito do que a madeira. Vamos ver se a gente consegue. Cadê, cadê, cadê? Aqui. Colocar o andesito polido aqui. Deixa eu ver como que ficaria. Olha aí. Será que fica mais bonito que a madeira? Eu acho que vai ficar, né, galera? Então vamos colocar. Daí a madeira deixa só como detalhe ali nas paredes, juntamente com o quartzo, né? Vai ficar show. Ok. Coloquei tudo. Deixa eu pegar a porta novamente. Portas, portas. Aqui. Olha, cara. Ficou... Deu um detalhe bem mais moderna, né? Ficou bem mais moderna a nossa casa. Tá show, cara. Tô curtindo demais. Bom, vamos ver a situação do nosso vidro. Ok. 42. Vou esperar encher mais. E nós vamos precisar de mais coisas quartos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 quartos nós precisamos. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Não, a gente precisa de 20 quartos, cara. 20 quartos. Só que antes vamos colocar aqui, vamos fazer um pouquinho já de vidro tinge de preto. Ok. A gente vai precisar um pouco de painel também. Acho que isso daqui será o suficiente. Deixa eu colocar lá em cima. Deixa eu colocar aqui. Desse jeito. Aqui, descer esse daqui. Desse jeito. Agora, nessa parte aqui, né? Aqui também, ó. Vamos passar painel de vidro. De preto. Toda essa parte aqui até lá. Beleza, terminei. Olha isso. Tá muito bonita, né? Tá muito bonita a nossa casa, galera. Tá show. Demais mesmo. E eu acho que, cara, o vídeo tá excedendo o limite aqui. Eu acho que eu vou finalizar por aqui. No próximo vídeo a gente finaliza ela e levamos todas as nossas coisas lá pra dentro.
e também fazemos outras construções, tá? Eu quero melhorar nossas plantações lá e tudo mais, ok? Então é isso, galera, muito obrigado por ter assistido aqui. No próximo vídeo a gente continua, beleza? Não esqueça de se inscrever no canal se você já não for inscrito, né? Se já for, compartilhe com todos os seus amigos nas redes sociais, amigos do colégio, e insista para se inscrever no canal. Tenho certeza que eles curtiram demais todos os meus vídeos, assim como você também curte. Ok? Valeu e falou!